Estou com o Diego aqui que esgotou o óleo do câmbio, está podre o óleo. A Iveco dele 35 S14 da família Euro 3. Olha a cor do óleo, ele brilha metal, muito danificado. A falta de manutenção, a troca do óleo de câmbio pode prejudicar o câmbio e gastar muito mais dinheiro. E olha o que eu encontrei num bujão, na verdade num imã. Um pedaço da engrenagem do câmbio. Agora eu não sei de qual marcha é. São várias engrenagens, né? Que gosto tem? E para quem não sabe, a troca do óleo do câmbio ou diferencial da Iveco, tanto faz Euro 3 ou da família Euro 5, é trocar a cada 40 mil, no máximo 60 mil. Senão vai passar por uma situação como essa, de ter que mexer no câmbio. E como identificamos? O veículo veio para a gente fazer a turbina e na hora de testar o Diego ouviu um ronco no câmbio. Por isso que esgotamos o óleo para avaliar.